Vamos lá, pessoal, vamos iniciar mais uma aula, mais um curso com muito carinho, com muito amor, para que você possa entender tudo sobre inventário, tá bom? Esse é o objetivo, inventário na prática, para que você possa, de fato, conhecer essa forma de regularizar imóveis. Inventário é uma forma de regularizar imóveis também. Volto a falar, nós temos um imóvel regular, único e exclusivamente aquele que aparece no cartório de imóveis, onde eu solicito uma certidão de propriedade, e essa certidão de propriedade sai no meu nome. Então, eu posso comemorar, porque esse imóvel está regularizado. Esse imóvel está regular. Ótimo, posso comemorar. Quando o imóvel não está no meu nome, se eu tenho uma escritura pública, um formal de partilha, uma carta de adjudicação, qualquer outro documento que eu tenha, não é prova de propriedade, é prova de posse. Então, o único documento que prova a propriedade, de fato, é a certidão de matrícula. Seja transcrição ou matrícula, a certidão de propriedade. Então, muita atenção em relação a isso. Cuidado! O inventário por si só não regulariza o imóvel, hein? Eu sempre falo isso, né? Objeto de muita confusão, objeto de muitas dúvidas. O inventário por si só, fazer um inventário de um falecido, falecida, que não tinha um imóvel no seu nome, pode ser que não seja o melhor caminho. Pode ser que não seja o melhor caminho, porque fazer um inventário por fazer, você não vai regularizar o imóvel. Essa é a realidade, né? Você consegue regularizar o imóvel do falecido, da falecida, quando de fato esse imóvel estava no nome do falecido, da falecida. Aí eu consigo regularizar o imóvel através de inventário. Senão, não consigo. Então, muito cuidado em relação a isso, tá bom? Vamos lá, vamos conversar. Tem muito assunto aqui. Quando nós falamos de inventário, o inventário pode ser feito de forma judicial, ação judicial, eu vou fazer uma ação. No passado, o processo era físico, então eu faria as primeiras declarações, e aí depois das primeiras declarações eu apresentava os documentos do imóvel. Hoje tudo é digital. Eu oriento os meus alunos, eu faço dessa forma, quando eu vou apresentar o inventário, eu não fico fazendo por etapas. Eu já faço uma petição inicial, nessa petição inicial eu já apresento tudo. Eu já apresento o meu pedido, né, o inventário, já apresento também as primeiras declarações, os bens do falecido, os bens, dinheiro, eu faço isso porque fazer um inventário por partes não é mais necessário, você pode até fazer, mas vai atrasar o processo, então eu já faço uma petição completa, com as primeiras declarações, que são os imóveis, os bens deixados pelo falecido e falecida, já peço a nomeação do inventariante, já também já junto documentos, testado de óbitos, RG, CPF do falecido, a falecida, documentos dos herdeiros, certidão de casamento para quem é casado. Eu prefiro fazer dessa forma. Eu não preciso ficar fazendo por etapa. Ah, primeiro peço a abertura do inventário. Depois apresento as primeiras declarações. Não, o processo era assim, porque era físico. Então iria por etapas, né? Hoje não, digital você já faz tudo. Celeridade, economia processual, você pode até mencionar que em virtude da celeridade, do princípio da celeridade, economia e cooperação, eu venho requerer já apresentar na mesma peça, na exordial, o pedido de inventariante, quem vai ser o inventariante, venho pedir também, já na inicial, apresentação das primeiras declarações, já faço tudo, né, gente? Já faço tudo, deixo o inventário, a petição de inventário, a ação de inventário mais completa possível. A peça, gente, vai ser feita assim, endereçamento, o juiz, né, quando nós temos vara de família e sucessões, é para lá que eu vou encaminhar, quando não tem a vara civil. Qualificação das partes, como eu estou acostumado. Lembrando que eu posso fazer uma ação, e o nome vai ser ação de abertura de inventário. É o termo mais correto, mais utilizado. Mas eu posso chamar também ação de inventário judicial. Não tem problema, não estaria errado, ok? Nessa ação, eu vou falar dos bens deixados por ocasião do óbito, do nome completo do falecido, nacionalidade, estado civil, CPF, com o último domicílio, eu vou indicar essa indicação no último domicílio é importante. Falecido na data também eu tenho que indicar. Na cidade de, né, eu indico a cidade também, conforme certidão de óbito juntada, anexada, ok? Vou para os fatos. Nos fatos eu posso esclarecer. O autor, né, o autor é indicar a relação com o de cujos. O autor, o inventariante, em relação com o de cujos é o falecido, né? Então eu posso fazer isso, o autor é filho, filha, irmão, irmã, marido, esposa, companheiro, então vou fazer isso, vou apresentar nos fatos isso, vou indicar também o endereço, conforme certidão, que também vou juntar anexo, dessa união, se for companheiro ou companheira,
Eu vou mencionar que nasceram filhos, conforme certidão de nascimento também, vou fazer isso. Depois eu vou trabalhar com outro tópico. Então, o primeiro tópico seria ali ação de abertura de inventário ou ação judicial de inventário, tanto faz, qualificação, fatos. O segundo tópico eu vou trabalhar com do inventariante, e aí eu trabalho do inventariante, conforme artigo 660. E aí eu posso escrever de forma simples, atendendo aos requisitos dos artigos 500, 615, 617 e 660, inciso 1 do CPC, requer a nomeação e indicar o inventariante como inventariante. Eu falo sempre para a família, quando eu sou contratado para fazer um inventário, eu oriento você que é advogado, advogada, oriento você que vai fazer um inventário, tem que escolher alguém para ser inventariante. Esse negócio de falar, eu não quero, eu não quero, eu não quero, a juíza pode nomear um inventariante, ele é pago, né? Ele é pago e tem inventariante que cobra por esse serviço 10 mil reais por mês, 20 mil reais por mês. Tivemos um caso no escritório que o patrimônio era muito grande do falecido, ninguém queria ser inventariante, o juiz nomeou, ele cobrou 35 mil reais mensais para ser o inventariante. Então, cuidado, alguém tem que ser inventariante, é fato. Outro tópico que eu posso abrir, da meeira, né? O de cujus era casado em regime de comunhão parcial de bens, separação total de bens, união universal de bens, com quem constituiu o patrimônio e teve tantos filhos. Aí junto a certidão constante nos autos. Aí vou mencionar os nomes completos, né? Os nomes dos filhos, nome completo, nacionalidade, estado civil, idade, portador da cédula de identidade, inscrito no CPF tal, residente domiciliado na rua tal, no município, endereço eletrônico, que é o e-mail, o qual convivia em regime de bens, um exemplo. Então, faço isso. Depois, eu posso abrir outro tópico dos herdeiros, né? Então, eu abro do meeiro, meeira, depois eu abro dos herdeiros, posso fazer isso também, isso é muito comum, cada um tem um jeito de escrever, mudou muito o processo digital, mas existe essa forma adequada de fazer também, então posso fazer isso também. Então, interessante. Quero lembrar você também, quando nós fazemos aqui a seleção dos herdeiros, eu posso também já trazer os documentos, né? Já eu vou falar do herdeiro inventariante, eu posso trabalhar ou em tópico separado do inventariante, ou eu menciono o herdeiro inventariante, tanto faz. Inventariante eu vou trabalhar com estado civil, nacionalidade, estado civil, profissão, data de nascimento, escrito no CPF, RG tal, residente domiciliar na rua tal, vou fazer isso. Herdeiro, herdeira 2, herdeiro 3, trabalho dessa forma, conforme documentos, conforme atestado, anexos, né, documentos anexos. Abro um tópico também do espólio, e aí eu posso mencionar, visto que era viúva e por consequente era único possuidor do bem, o espólio é composto por 100% de bem abaixo descrito, por se tratar de bem comum do casal. Assim, o espólio deixado pelo inventariante é constituído do seguinte bem. Aí eu vou esclarecer os bens. Aí eu posso até colocar em caixa alta também. Descrição do bem. Único bem existente no espólio a ser partilhado pelos herdeiros. Coloco lá, DOC tal, documento. Que eu tenho que ter em mente nessa petição de inventário? Eu sempre apresento os bens do falecido, da falecida. Eu sempre preciso, na petição de inventário, eleger, nomear, pedir para que seja nomeado o inventariante. Eu sempre tenho que apresentar a partilha, né? Mas sempre, gente, inventário foi criado para pagar dívidas. Para pagar as dívidas do falecido da falecida. Então, o grande objetivo do inventário é esse, pagar as dívidas do falecido da falecida. Então, eu devo, né, abrir um tópico das dívidas e obrigações. E aí eu menciono, a inventariada era pessoa simples, aposentada, viúva, numa vida módica, sem luxos e requintes. Eu posso fazer isso, eu gosto de trabalhar dessa forma, peticionar dessa forma, se é o caso, depende do caso concreto, claro. Por sua vez, não deixou nenhuma dívida em seu nome, conforme se comprova as certidões negativas em anexo. Então, se não deixou dívida, as certidões negativas tributárias, né, certidões negativas do distribuidor civil, da esfera estadual e federal, que vão provar que não tem débito. São essas certidões. Mas esse tópico das dívidas e obrigações eu tenho que abrir. Se tem dívida, eu pago, o inventário paga. Se não tem, eu menciono que não tem dívida. E depois eu abro o tópico da partilha, que é o chamado plano de partilha. E aí eu trabalho nesse tópico, em caixa alta, o plano de partilha será dividido em cotas iguais ao único bem deixado pelo falecido, sendo dividido entre todos os herdeiros ou todos os filhos deixados, pois em comum acordo todos anuíram, tem uma formiguinha, o professor está matando uma formiguinha aqui, o professor fica comendo doce, né?
todos anuíram e assim em proceder. Um exemplo, lembrando que o inventário judicial pode ser consensual, eu posso procurar o Poder Judiciário, não tem briga nenhuma, os herdeiros, o meeiro, a meeira estão de acordo, e o inventário pode ser litigioso, contencioso, tem briga, né? Então são inventários de formas diferentes. Eu tenho que seguir o pano de pratilha, cara crachá. O artigo 1829, né, ele trata da sucessão legítima, que difere na ordem seguinte. Os descendentes, em decorrência com o cônjuge sobrevivente, salvo se casado este com falecido no regime de comunhão universal de bens ou de separação obrigatória de bens. O artigo 1640, parágrafo único, ou se no regime da comunhão parcial, o autor da herança não houver deixado bens particulares também. Com isso, gente, na petição, eu vou mencionar. Com isso, requerem que seja efetuada a partilha entre os 8 filhos, 2 filhos, 3 filhos. Então, é assim que eu vou trabalhar, né? Eu vou pedir a partilha, cuja cota parte de cada um equivale a 12,5, né? 12,5%, se for 8 filhos, um exemplo. Com isso, o bem, estou usando um exemplo hipotético, tá? Com isso, o bem avaliado no valor tal, 200 mil, 300 mil, 1 milhão, atestada por certidão de lançamento do IPTU, né, ou ITR, normalmente nós vamos analisar pelo valor venal, ou valor de referência em alguns estados, então vou fazer isso. E aí eu trabalho, finalizando a minha peça, desse modo requer que seja realizada a partilha com a devida divisão de cotas iguais entre os irmãos herdeiros, e venho com os pedidos em caixa alta. Diante do exposto, requer desse juízo a abertura do inventário. O pedido, gente, é copia e cola mesmo. Mesmo que eu trabalhe com o nome ação de inventário judicial ou ação de abertura de inventário, o pedido vai ser sempre igual. O pedido 1, ou pedido A, eu vou trabalhar o quê? A abertura do inventário e, consequentemente, a nomeação do requerente inventariante nomeado para encargo de inventariante na presente ação, deferindo-lhe prestar compromisso, vez que é filho do de cujos, escolhido entre irmãos para estar à frente da administração do bem deixado. Poderia ser o companheiro, a companheira, viúva, viúva. Depois o tópico 2 nos pedidos. É o tópico 2 nos pedidos. Admissão dessa petição com as primeiras declarações do requerente, por conter informações legalmente necessárias, em homenagem à instrumentalidade do processo e suas formas. Um exemplo, eu gosto de peticionar desse jeito. Dois pontos, né, o ponto e vírgula. Terceiro pedido, a citação dos demais herdeiros, cuja qualificação e cujo domicílio residencial forem elencados em tópicos específicos dessa petição, para que conheçam essa demanda e ofereçam suas alegações, se desejarem. Lembrando que a citação só vai pedir se o inventário for litigioso, se o outro herdeiro, eu quero que seja citado. Se todos os herdeiros assinarem procuração para o mesmo advogado, advogada, para você, não precisa, não existe a necessidade. No inventário eu preciso pedir a intimação do representante do MP, é a regra do jogo, ante a presença de interesse do herdeiro, né, absoluto, relativamente incapaz. E no final eu sempre vou pedir a procedência do pedido para que, após o regular processamento feito, seja expedido o competente formal de partilha nos termos do plano de partilha apresentado. Eu preciso fazer isso, tá? Preciso pedir a procedência e que seja elaborado, seja feito o formal de partilha, que é o documento que eu vou levar no cartório de registro de imóveis para registrar os imóveis, os vários imóveis, um imóvel só. Quando é um herdeiro só, eu posso pedir a adjudicação, quando é um herdeiro só. Conforme o artigo 319, eu tenho que seguir o artigo 319, que é o requisito da petição inicial, eu também tenho que trabalhar na peça protesto de provas, protesta, provar o alegado por todos os meios de prova em direito admitido, em especial documental que segue anexo. Um exemplo, tem que ter valor da causa, o valor da causa é o valor estimado do bem a inventariar, se for um só, ou do monte mor, né, do espólio, dos valores totais, conta, moto, carro, eu junto tudo. Nesse termo pede deferimento, local e data, vem o nome do advogado, é OAB, e a devida assinatura. Então, é a peça, né, a petição inicial é assim. Normalmente, qual que é o andamento do processo de inventário? O juiz, a juíza, após receber dessa forma o processo digital, se faltar algum documento vai cobrar, se tiver que citar vai mandar citar, vai verificar se está correto o plano de partilha, vai verificar se existe alguma impugnação por parte de alguém e vai dar o devido andamento. Com a sentença procedente vai ser expedido o formal de partilha, né? Então funciona assim. Então, o modelo que eu trouxe para você de cabeça aqui é a forma que eu faço, é a forma que eu uso. O modelo de abertura de inventário, então, começa com endereçamento, sempre para vara especializada, sucessões quando não tem vara civil. A qualificação, nome da qualificação e residência, o nome de qualificação e residência, sempre por intermédio do advogado, instruído com procuração, desse jeito.
Vou colocar o autor da herança, eu posso abrir um tópico do autor da herança, consoante, se infere da análise e certidão de óbito, documento tal, em data tal, hora, minutos, faleceu, no hospital tal, ab intestado, deixando herdeiros, 3 filhos, conforme comprova certidão de casamento, e 50% dos bens do casal eram inventariados, um exemplo. Tópico 2, depois o primeiro tópico do autor da herança, do viúvo meeiro, da viúva meeira. Tópico 3, dos herdeiros. Tópico 4, da descrição dos bens. Tópico 5, das obrigações e dívidas. Aí fala que tem, ou se tem, fala que tem, né? E paga ela. Se não tem, fala que não tem. E aí eu vou para o pedido é a abertura do inventário. Posso pedir a sua gratuita, posso no inventário, na petição de inventário, posso abrir a preliminar, hein? Para pedir prioridade processual, justiça gratuita, uma perícia, eu posso fazer isso também, tá? Na preliminar é antes do mérito, antes dos fatos. Então, fique atento em relação a isso. Então, esse é o formato da petição de inventário. Quando eu vou contestar, eu sou um herdeiro e quero contestar, aí eu vou me habilitar como terceiro interessado e vou contestar. Ou eu vou ser citado e vou contestar após a citação. É assim que funciona, tá? É desse jeito que tem que ser feito. A petição pode ser feita dessa forma ou mais simplificada também. Eu posso trabalhar com uma petição de abertura de inventário ou ação judicial de inventário no formato bem simples. Fatos, direitos e pedido. E no direito eu coloco a nomeação do inventariante. Então eu posso fazer assim também. Se você quiser, não tem nada de errado. Não existe uma formalidade para fazer inventário, né? Muita gente, eu vejo que tem muita gente na internet que dá curso de inventário, que complica, parece que é um bicho de 7 cabeças. Não, a petição... no formato que você se adeque, no formato caixa alta, separado, fica mais didático, mas você pode fazer o basicão, fato, fundamento e pedido. O que não pode faltar, anota aí na sua peça, quem vai ser o inventariante, não pode faltar obrigações e dívidas, se tem ou não tem, falar sobre isso, e as declarações, as primeiras declarações que seriam os bens, né? Você pode até pular essa palavra primeiras declarações. Nossa, tem muita gente que tem feito pavão, é 20 mil inventário, que eu só cobro 20 mil. Não, não é nada disso, gente. As pessoas inventam muito. Mundo de Instagram, mundo de Bob, né? A pessoa vende uma coisa que não é, que não faz, que nunca fez. É assustador. Cuidado, tá? O inventário judicial, eu preciso, assim como extrajudicial, recolher o tributo. E o tributo é o ITCMD, Imposto sobre Transmissão, o chamado Imposto Causa Mortes e Doação de Quaisquer Bens ou Direitos. O Imposto de Transmissão Causa Mortes e Doação, gente, conhecido como ITCMD, é um tributo estadual, devido por toda pessoa física ou jurídica também que receber bens ou direitos de forma não onerosa. As formas mais comuns de transmissões ou cessões não onerosas de bens ou direitos, né, são a doação. A doação e a sucessão patrimonial causa mortes é a mais comum. E é importante saber também que a doação pode ocorrer de diversas formas, por exemplo, a diferença, né, de partilha, e uma separação, renúncia de herança em favor de um herdeiro, distribuição desproporcional, não justificável, de lucros de pessoa jurídica, assunção de dívidas de terceiros, isso é muito comum. Segundo a legislação, gente, o ITCMD será calculado e recolhido pelo próprio sujeito passivo, sem qualquer exame prévio de autoridade administrativa, acontecendo no passado, hoje não, por intermédio de declaração de informações econômica fiscal, do Imposto sobre Transmissão Causa Mortes e Doação, né, de quaisquer bens e direitos. É gerado, hoje em dia você entra no site da Fazenda, do Estado, e o advogado mesmo, o corretor, a corretora, a própria parte, ela gera as guias, o sistema é autodidata, né, e ele já separa, você já lança quem são os herdeiros, meeiro, meeira, e ele já divide a porcentagem que cada um tem que pagar, depois você junta isso no processo. Então, embora não exija manifesto prévio, o lançamento feito pelo contribuinte fica sujeito à revisão, claro, posterior, que tem por objetivo de apurar se as informações prestadas pelo sujeito passivo e utilizadas no cálculo do imposto estão corretas. Então, se você, advogado, advogada, corretor, corretora, parte interessada, faz um preenchimento no sistema e calcula, né, paga errado, paga um valor menor, com certeza a Fazenda vai mandar uma notificaçãozinha para fazer a retificação, que não é nenhum bicho de 7 cabeças, é só fazer a retificação também. Se bem que é difícil errar, hein? É difícil errar porque é muito simples, né? Hoje... você fazer a declaração, né? Você fazer é muito simples, mudou muito, né? É muito facilitado. O advogado especialista em inventário, de fato, ele precisa conhecer os passos do inventário. Então, judicialmente é isso. As partes, né, contratam um advogado, uma advogada,
Depois de contratar o advogado ou advogada, é feita a petição inicial, dentro dos conceitos que nós estudamos aqui, respeitando os direitos das sucessões. Feito o protocolo, a distribuição, o juiz vai pedir para emendar com documentos faltantes, vai pedir para citar se é caso citar, e posteriormente vai dar o procedência do pedido e fazer a expedição no formal de partilha. Eu quero lembrar a você que nós temos, né, vários objetivos em relação ao inventário. Inventário é um processo que ocorre após a morte de uma pessoa. Assim, durante esse processo que ocorre o levantamento de todos os bens que o falecido deixou. Além disso, ele pode ser judicial ou extrajudicial. Após a morte de uma pessoa, é necessário fazer um inventário de todos os bens que ela deixou, ou seja, é preciso listar esses bens e dívidas que compõem o espólio. O espólio é o valor dos bens deixados pelo falecido e falecido, e as dívidas também, né? Esse processo é obrigatório para formalizar a transferência da herança. Existem princípios, né, que a transferência da herança é automática, mas se você não faz inventário, não tem nada automático, né? E cuidado, fazer inventário de imóvel irregular talvez não seja uma saída estratégica inteligente, talvez tenha outros meios, como o uso capião, é uma forma de você regularizar e gastar bem menos quando o imóvel ele é irregular, ok? Além disso, gente, é importante sim se especializar nessa área, estudar, porque você não erra, né? Erra. Ah, professor, é difícil errar? Erra sim. Eu nunca vou esquecer que o professor foi contratado por um cliente. Na verdade, ela, né, a Mônica. A Mônica perdeu os pais, foi uma fatalidade, eles faleceram no mesmo dia. A mãe faleceu de manhã e o pai pela tarde, num sábado. Terrível, eu tive a oportunidade de ir num velório, a infeliz oportunidade, né? Um caixão do lado do outro, um negócio muito triste. E ela, como os dois faleceram em casa, a mãe faleceu de manhã. Ela saiu para cuidar do sepultamento do pai. Quando ela voltou em casa, o pai passou mal e morreu em casa também. Os dois morreram em casa, no mesmo dia. Ela contratou um advogado. Eu não gosto muito de trabalhar para conhecidos, para amigos, né? Porque eu acho que é difícil, né? A gente advogar em causa própria, trabalhar para amigos, dá confusão. Eu gosto de ser muito profissional. E ela contratou um advogado. E o advogado, um senhor, errou. Ele fez o inventário por comoriência, morte simultânea. E o pior de tudo, gente, o juiz errou também. Quando chegou no cartório de imóveis para fazer o registro do formal de partilha, inventário judicial, o juiz errou, o advogado errou, o senhor... O que aconteceu? O cartório falou, não, que absurdo. Um morreu de manhã, outro morreu à tarde. Não é comoriência. Não é morte simultânea. Não é um desastre, não é um desastre de carro, de avião, de navio. Não é. Tem que fazer dois inventários, não é inventário só. O cartório negou o registro, só que ela já tinha vendido a casa. Ela já tinha vendido a casa e ela iria pagar multa se ela não regularizasse no prazo, né, no prazo combinado. Aí ela me procurou, eu corri, fiz um inventário extrajudicial, consegui registrar, fiz dois inventários, consegui regularizar a sua situação para ela não pagar uma multa no caso altíssima. Então, parece simples, mas não é simples não, por isso tem que especializar, quem faz tudo não faz nada. Eu costumo dizer ao advogado que atua com trabalhista, previdenciário, criminal, se vai atuar em causa própria, inventário, por causa de um parente, ou porque é clínico geral, cuidado, hein? A gente erra, tem vários segredos no inventário, sim, e esse é um deles. Morte por comoriência simultânea, morreu no mesmo momento, eu não sei quem morreu primeiro. Esse exemplo do acidente de avião, não sei quem morreu primeiro. A partir do momento que eu consigo identificar quem morreu primeiro, não é morte por comoriência, tá? Isso eu falo entre casal, filhos, quem interessa a sucessão. Então isso é importante, ok? Vamos lá. O inventário, uma pergunta que é feita. Professor Júlio, para que serve o inventário? Então o inventário é um processo obrigatório que pode ser judicial ou extrajudicial. O objetivo é oficializar a transferência dos bens de uma pessoa que faleceu aos herdeiros. Esse é o grande objetivo. Além disso, gente, eu quero lembrar também que após o fim do inventário ocorre a partilha dos bens. Eu sou herdeiro, a partir do momento que fez o inventário e registrou, eu deixo de ser herdeiro e passo a ser proprietário, co-proprietário. Então isso é importante. Quais são os cuidados antes da entrada no inventário? Eu diria que antes da entrada no inventário, separar os documentos, analisar quem são os herdeiros de fato. É importante verificar também se os documentos estão em ordem ou não possuem erros, né? Erros de falta de páginas, legíveis, isso é importante. Por exemplo, o sobrenome de pessoa que morreu não possui erros de grafia, senão tem que fazer a retificação do nome antes do inventário. Caso haja algum problema nesse documento, você tem que verificar esses problemas antes da entrada no inventário, tá? Quando nós falamos dos tipos de inventário, a lei prevê duas modalidades para realizar o processo de inventário. Judicial, essa é a maneira mais conhecida, mais utilizada, dentre as formas legais, uma vez que foi a única possibilidade para fazer o inventário durante muito tempo. Nesse caso, o inventário pode ocorrer na justiça. Além disso, esse tipo de inventário judicial pode ser tanto consensual quanto litigioso. Consensual, nesse caso, mesmo com o consenso de todos, né, de todos da família, os herdeiros, meiro, meira, viúva,
O processo deve ser judicial porque o falecido deixou, nesse caso, o testamento. Então, muitas vezes, além de ser consensual, ele deixou o testamento. Desse modo, deverão fazer um inventário no Poder Judiciário, quando tem testamento. Litigioso, sem dúvida nenhuma, tem que fazer também no Poder Judiciário. Por sua vez, esse inventário ocorre porque não há consenso e é muito comum entre os sucessores, né? Então, eu faço o inventário obrigatoriamente no Poder Judiciário. Além, né, do caso de ter testamento, é uma outra situação que eu sou obrigado a fazer no judiciário. Desse modo, a escolha do inventário judicial pode acontecer a partir de alguns critérios. Existir herdeiro menor ou incapaz, aí eu tenho que fazer judicial, herdeiro menor ou incapaz, existência de testamento e herdeiros que não estão de acordo, não concordam. Assim, por conta de disputas familiares pelo patrimônio, a tendência é que esse tipo de inventário seja mais longo, mais demorado, claro. O inventário extrajudicial, ele aparece bem regulamentado com a Lei 11.441, do dia 4 de janeiro de 2007. Ele é responsável por criar o inventário extrajudicial, né? Um grande avanço, pegou, deu certo. Essa modalidade tem o objetivo de tornar o inventário mais rápido e menos traumático, além de contribuir para a diminuição da quantidade de processos judiciais. No entanto, gente, o que eu trago para você? Ao optar por essa modalidade, é preciso seguir alguns requisitos importantes. Por exemplo, todos os herdeiros devem estar de acordo com a partilha de bens, não deve ter testamento, conforme já falei aqui, não deve existir testamento, e os herdeiros devem ser maiores e capazes, tá? Tem exceções aí. Assim, para esse tipo de inventário extrajudicial, basta que os herdeiros estejam de acordo e possuam um advogado, né? Tem que ter a presença do advogado-advogada de forma obrigatória para que possa entregar os documentos, assinar a escritura pública, o que vai substituir, de fato, o formal de partilha, a escritura pública. Então é importante. Quanto tempo demora o inventário? Inventário extrajudicial é mais rápido? De fato ele é, né? Via de regra, o inventário judicial ele deve terminar algo em torno de 12 meses, um ano. É a média. É, claro que o cartório, se o cartório é lento, o cartório é ruim, qualquer processo vai demorar lá, né? Mas em média um ano. No entanto, gente, o juiz pode aumentar esse prazo sim, caso tenha que fazer emendas, documentos, seja feita uma habilitação, uma contestação, tá? Então acontece isso sim. O inventário extrajudicial é mais rápido porque, de regra, feita a escritura pública em 10 dias, 15 dias, é muito rápido. Quanto custa fazer o inventário? Antes de listar os possíveis custos, né, de um processo de inventário, para que a gente fique sabendo, possa orientar o nosso cliente, é preciso deixar claro que cada caso é um caso. Porque tem casos que eu vou fazer um inventário só, tem casos que para fazer aquele inventário eu preciso fazer um outro. Não posso fazer um inventário e pular as outras mortes, né? Então, quanto mais inventários tem para fazer, mais caro fica. Se eu faço o inventário dentro do período de 60 dias, não tem multa. Quem cobra a multa é a Fazenda, não é o Tribunal de Justiça, hein? A multa do ICMD, né? Então, cuidado. O imposto de ICMD, voltando nesse assunto, sempre que você precisar transferir um bem, terá que pagar o ITCMD ou o imposto sobre transmissão de mortes e doação. No inventário, estou falando, ou na doação. Desse modo, gente, você deverá pagar, esse imposto para transferir o patrimônio da pessoa que faleceu para o nome do herdeiro. Eu trago para você que o ITCMD, cada estado tem uma tabela. São Paulo é 4%, uma tabela fixa. Tem estado que o valor é cobrado proporcional ao monte mora, ao valor dos bens deixados pelo falecido, né? Então, o valor ITCMD leva em conta o valor, em regra, do bem deixado para o falecido, deixado pelo falecido para os herdeiros, né? Retificando aqui. Então, um exemplo, outros estados, Bahia. Eu vou usar o um exemplo da Bahia, né? Se o valor do espólio estiver entre 100 mil e 200 mil, é uma tabela, 100 mil a 200 mil, vai pagar 4% do valor do espólio. Contudo, se morar no Rio de Janeiro, a taxa já é de 5%, São Paulo já é 4%. Então, quando você vai advogar, e hoje a advocacia, eu advogo no Brasil todo, fazendo inventário, fazendo escapião, atuando no direito civil, no direito imobiliário, você tem que analisar qual que é o valor cobrado por aquele estado, porque tem valores diferentes, tem formas de cobrar diferente. Ou é um valor fixo naquele estado, ou é uma tabela progressiva, dependendo do valor do espólio. Fique atento. Além do tributo que nós recolhemos, quem paga são os herdeiros, o viúvo, viúva, para a fazenda, tem as custas processuais. No inventário judicial tem as custas processuais para usar o poder judiciário, taxa processual. Se eu vou fazer inventário no cartório, eu pago para o tabelião de notas, os emolumentos do tabelião de notas. E pago para registrar também, quando eu não tenho justa gratuita. Então são gastos que eu tenho, né? Esse custo se aplica ao inventário. Cada estado do país define os valores dos emolumentos judiciais a serem pagos, inclusive cartorários também, quando eu vou fazer no cartório. Registro, eu pago as taxas cartorárias, chamados emolumentos, tabelião de notas e registro. Honorários advocatícios. Existe a tabela da OAB. A tabela da OAB é estadual, cada estado tem a sua.
a média de 5% a 10%, 20% do monte mora. Esse é o valor que é cobrado, essa é a precificação que é feita, tá? Cada caso é um caso. Qual o prazo para abrir o inventário? De acordo com o artigo 983 do Código de Processo Civil atual, você tem um prazo de 60 dias para abrir o inventário. E é esse prazo que prevalece, tá? No entanto, esse processo se aplica tanto à abertura quanto ao pagamento também do imposto de transmissão causa-mortes, né, e doações. É importante lembrar disso. É importante também que você, o seu cliente, apresente os documentos necessários para dar entrada no inventário o mais rápido possível também. Então, isso também é fundamental. Qual o prazo do inventário durante a época da pandemia, né? Na verdade, nós tivemos a Lei 14.010, que ela acabou postergando, né? O prazo de 2 meses para dar entrada ficou suspenso até o dia 30 de outubro de 2020. Já passou muito tempo, né? Alguns dizem que já estamos vivendo a fase pós-pandemia, ainda estamos na pandemia, mas lá atrás, né, só para você saber, que tivemos essa interferência, já faz muito tempo, né, já faz aí muitos anos, mas para você saber, porque às vezes você é contratado, às vezes você vai fazer um inventário e ocorreu o falecimento na época da pandemia, então um ponto importante. Como funciona o processo de inventário da herança então? Passo a passo, vamos lá, juntos aqui, ó. Vamos pensar juntos aqui. Contratação do advogado, tem que ter advogado, apurar a existência de testamento, tem que analisar. Eu analiso isso através da certidão negativa do colégio notarial. É lá que eu vou localizar se tem testamento ou não. O meu cliente, eu vou pagar por isso. Vou apurar o patrimônio, vou levantar documentação, certidão de propriedade, documento dos veículos, extrato bancário, para ver se tem dinheiro na conta corrente, conta poupança. Depois de apurar o patrimônio, eu vou decidir se o inventário será judicial ou extrajudicial. Vou escolher quem é o inventariante. Se tiver dívidas, eu vou negociar essas dívidas se existirem, vou pagar com o dinheiro do espólio do falecido, se não tiverem, vou legar isso na peça, vou decidir, né, como farão a partilha de bens, conforme regras previstas no Código Civil, vou pagar os tributos, né, os impostos, e vou emitir o formulário de partilha ou a escritura pública. Esses são os passos a passos, tá, que devem ser feitos. O advogado, é importante que ele conheça o assunto, né, o advogado, a advogada, apurar a existência do patrimônio, isso é fundamental. Os documentos necessários para dar entrada no inventário do falecido: certidão de óbito, RG e CPF, anota aí. Certidão de casamento e certidão de pacto antinupcial, se tiver, ambas atualizadas na hipótese de casamento. Escritura pública de união estável, se tiver, atualizada na hipótese de união estável. Certidão de nascimento atualizada na hipótese do falecido ser solteiro. Certidão também de casamento averbada com a declaração de divórcio, na hipótese de divórcio. Comprovante de residência do último imóvel. Certidão de existência de um testamento emitida pelo Colégio Notarial do Brasil. É obrigatória essa certidão, inventário. Certidões negativas de débitos com a União, Estado e Município, são as certidões negativas. Em relação aos herdeiros, cópia de RG e CPF, certidão de nascimento atualizada na hipótese de solteiro, menor ou incapaz, escritura pública de não estável atualizada na hipótese de união estável, certidão de casamento atualizada na hipótese de casamento e certidão de casamento averbada com declaração de divórcio na hipótese de divórcio. Em relação aos documentos de bens deixados pelo falecido, escritura pública, certidão de matrícula atualizada ou de propriedade, certidão de ônus reais emitida para o cartório de registro de imóveis, guia de IPTU ou outro documento do município onde conste o valor estimado do imóvel, certidão negativa de débitos municipais também relacionadas ao imóvel urbano, certidão negativa de débitos federais relacionada ao imóvel rural emitida pela Secretaria da Receita Federal, Ministério da Fazenda, certidão do cadastro do imóvel rural, CECIRO, emitido pelo INCRA. Em relação a bens móveis, comprovante de propriedade ou direito, documento de veículo, extratos bancários, notas fiscais e joias e bens, etc. No geral, esses documentos é o que você vai utilizar. Também é necessário, nessa lista, testamento, se é que tem, certidão de curatela e outros também. Isso é importante também dentro dessa lista, tá? Inventariante, quais são as responsabilidades, né? É importante você saber escolher, vamos trabalhar aqui e veja como escolher. O inventariante, gente, é a pessoa responsável por administrar o espólio. Não faz muita coisa, mas é o responsável para administrar o espólio, alugar, receber aluguel, né? Receber participação dos valores, dos lucros da empresa. Então a assinatura constará no termo de compromisso firmado no processo judicial perante o juiz, tá? Portanto, gente, a formação de um inventariante é a de assumir as obrigações resultantes, né, do patrimônio, representá-lo ativamente ou passivamente e também se empenhar para atender determinações advindas do processo, tá? Ou seja, eu sempre falo isso, né? O inventariante é responsável por guardar e zelar o espólio. E além disso, para escolher o inventariante,
é importante levar em conta a ordem do Código de Processo Civil. Vamos lá nessa ordem, hein? Cônjuge ou companheiro, viúvo ou viúva, ok? Depois, herdeiro, que se achar na posse e na administração do patrimônio geral. Qualquer herdeiro, caso nenhum se apresente para administrar o espólio. Nessa ordem, a quarta opção, o herdeiro menor, por seu representante legal. Depois, o testamento, desde que ele seja o responsável para administrar a herança, ou ela esteja distribuída, né, em legados. 6. O cessionário do herdeiro ou do legatário. 7. O inventariante judicial, se houver. E 8. Pessoa estranha, né, idônea, quando não houver inventariante, que é má fria, porque vai ter que pagar por isso, hein? Então a família fica brigando muito, vai ter que pagar. Uma pergunta que é muito, muito comum, professor Júlio, o que é inventário negativo? Essa modalidade de inventário, ela obtém 3 vertentes. A primeira ocorre quando o falecido não deixar ou não deixou nenhum bem, né? É utilizado para provar. É necessário que os herdeiros tenham uma declaração judicial ou escritura sobre o caso. A segunda vertente ocorre quando o decurso não deixa bens algum, porém deixa algumas dívidas, e nesse caso os sucessores devem sim ter uma certidão atestando que não há bens para serem partilhados. E a terceira, eu diria, a terceira situação que pode ocorrer, por sua vez ocorre quando há um patrimônio, mas esse não é suficiente para arcar com as dívidas que ele deixou, então é uma prova, uma forma de eu poder, fazendo isso, evitar problemas como herdeiro, herdeira, viúvo, tá? Então, isso é importante usar dessa forma. É possível fazer o arrolamento? É possível. Existem dois tipos de arrolamento, que é um inventário mais simplificado. O simples e o sumário, tá? O arrolamento simples é uma forma mais rápida de partilhar os bens, é fato. Nesse caso, leva-se em consideração o valor final do patrimônio, deixado e o acordo feito entre os herdeiros também. Além disso, outro ponto importante que eu queria trabalhar com você, gente, isso é importante, ele pode ser aplicado ao pedido de adjudicação, quando houver um único bem, um único herdeiro, tá bom? Pode ser feito isso também. Contudo, no arrolamento simples, o total dos valores, né, dos bens deve ser igual ou inferior a 1.000 salários mínimos. Essa é a regra, tá? Essa é a regra do jogo. O arrolamento sumário, por sua vez, simplifica ainda mais o processo de inventariante ou de inventariar o espólio, já que tem como requisito que todos os herdeiros sejam maiores e capazes e estejam de acordo com a partilha de bens do patrimônio também. Além disso, gente, diferente do arrolamento simples, não possui um teto, né, quanto ao valor também. Outra pergunta que é muito comum, fizeram também para mim na aula, é o que acontece quando o herdeiro não concorda com a partilha de bens? Na verdade, quando isso acontece, a partilha de bens deve respeitar o que está determinado na legislação, na lei. Portanto, o juiz não pode inventar moda, o juiz, a juíza. O juiz não avalia questões pessoais no processo de inventário. O juiz analisa o que está na lei. Vai ser feita cara a crachá. Tá? Assim, qualquer herdeiro tem os direitos garantidos, desde que sejam conciliados com um acordo feito judicialmente. Tá? Isso é importante também. Então, importante. Professor, esqueci um bem. Fiz o inventário, esqueci um bem. Faz a sobrepartilha. Sobrepartilha é para isso. Professor Júlio, apareceu um herdeiro novo. Meu cliente é esse herdeiro novo que foi omitido. Um filho novo que apareceu, que o falecido não sabia, a falecida não sabia, tem que fazer uma petição de herança. O nome da ação, petição de herança, para pedir nulidade de tudo e partilhar de novo. Porque foi partilhado da forma errada. E o alvará judicial? O alvará judicial pode ser feito, né? Pode ser feito sim, no lugar do inventário, para levantamento de valores, valores em bancos, FGTS, bens de pequeno valor. Quando eu vou solicitar o alvará judicial? O pedido de alvará judicial pode ser feito pelo interessado em levantar valores depositados em contas bancárias em nome da pessoa já falecida. Não pode ter litígios, tem outros herdeiros, né? De modo geral, o requerimento ele é feito pela viúva ou pelos herdeiros para que o juiz demonstre a existência dos valores ou dos bens a serem negociados. Tá? Essa é a ideia mais comum. Alvará é o documento, né, fornecido por um juiz para saque dos valores ou autorização também para praticar algum ato, por exemplo, assinar a escritura pública de venda, né, de compra e venda, representando o espólio. Então eu posso fazer um pedido de alvará judicial no meio do inventário para vender um bem de pequeno valor ou liberar um valor para poder custear o inventário. E se o falecido, deixou um bem só, eu posso fazer alvará deixando de lado o inventário. Tá? Então, importante isso. Quero lembrar você, quando eu não sei o dinheiro que o falecido deixou, tem meios para descobrir. Posso fazer o processo judicial, sendo nomeado inventariante, eu posso ter acesso a essas informações. Dá para quebrar esse sigilo, né? E quando eu vou procurar o cartório, eu posso fazer uma escritura pública de inventariante também. Quando eu preciso pedir o inventário judicial, o inventário não, o alvará judicial, pedir sempre que a liberação, precisa liberar um saque, movimentações, valores ou venda de compra de bens que esteja em nome da pessoa que não tinha condições de assinar o documento, tá?
Se o titular do direito for pessoa falecida ou incapaz, menor de 18 anos, chamado curatelado, né, o interditado, é preciso pedir alvará judicial, que é uma autorização do juiz para praticar o ato necessário, tá bom? Precisa de advogado? Precisa. Sim, precisa contratar um advogado. Outra pergunta. Posso solicitar um alvará judicial? Ou melhor, quem pode solicitar um alvará judicial? O pedido de alvará pode ser feito pelo interessado e levantar valores depositados em contas bancárias em nome de pessoa já falecida, desde que seja herdeiro, herdeira. Isso é muito comum. Nós temos a tipificação do alvará judicial. Tem uma lei para isso, né? Que é a Lei 6.000. Anote aí. Lei 6.858. Lei 6.858 é uma lei antiga, de 80, hein? Lei 6.858 de 80, que esclarece, né, que os interessados, ou seja, quem pode entrar com o pedido de alvará, tá? Os dependentes habilitados perante o órgão da Previdência Social, INSS, ou no caso de regime especial da Previdência, o órgão público pertinente também, e os demais sucessores, desde que autorizados por alvará expedida por um juiz que os tenha reconhecido como tal, com base na legislação também. Onde pedir o alvará judicial? O pedido é feito no Poder Judiciário, na Vara de Família e Sucessões ou na Vara Civil, quando não tem. É feito respeitando as regras para a liberação do FGTS, Fundo de Garantia, Conta Corrente, Conta Poupança. Isso aparece na Lei 6.858, de 1980. Tá? Então, importante. Como conseguir um alvará judicial? Primeiro, apresentar a prova de que existe um saldo bancário, valores, né, ou bens em nome da pessoa que não pode assinar ou requerer a liberação falecida ou não, tá? Então, é a regra do jogo. Tem regras, hein? Não posso substituir o inventário através do alvará, porque senão eu não recolho o tributo, né? Então tem regras, e a Lei 8.858 esclarece muito bem, ela limita o valor a ser partilhado por meio do alvará judicial. É possível partilhar a herança, sim, quando os valores não ultrapassem a 500 OTNs, né? OTNs. Professor Júlio, OTNs, esse nome difícil mesmo. OTNs, né? OTNs por quê? Porque é o valor de precificação, né? De precificação que é estabelecido no artigo 2º da Lei 6.858 de 80, OTNs, tá? Então, 500 OTNs, a tabela é até 500 OTNs. O interessado deve indicar os herdeiros e os valores existentes na conta do autor falecido, autor, autora, e o valor é 50 OTNs. Isso é importante, esse valor você tem que analisar sempre. Qual o valor atualizado? Esse valor hoje é R$25,08. Esse é o valor de 2012, 2022. Então, sempre olhar qual que é o valor do OTNs. Extrapolando esse valor, 500 OTNs, não dá, tem que fazer inventário, tá? Extrapolado o limite de 500 OTNs, é necessário o processo de inventário, obrigatoriamente, para a liberação do valor ultrapassado a quantia, tá? Então, fique atento. Quando é necessário, existem duas situações, então, que requer autorização judicial e existe a necessidade do levantamento via alvará. Tá? Então, levantamento de valores da conta do falecido, quando a pessoa falecida deixa valores, conta bancária para sacar ou levantar valores, e é preciso demonstrar ao juiz por meio de extrato ou outra prova, como cartão correspondente do banco, demonstrando que existem valores depositados e resta, sim, apresentar o grau de vínculo com o falecido, cônjuge, pai, filho, irmão. Tá, isso é necessário, sim. É necessário juntar certidão de óbito, certidão de casamento do falecido ou nascimento, se solteiro, certidão de nascimento de todos interessados no pedido também, e requerer a expedição de alvará para levantamento desses valores. Tá? Sacar resíduo do INSS no falecimento do genitor também, no caso de aposentado, que morre antes de receber o pagamento referente àquele mês, deixa um resíduo do INSS, né, correspondente ao 13º proporcional, por exemplo, uma fração ideal do valor do benefício no mês do óbito. Então o INSS não pode reter esses valores, esses resíduos, pois estão, ou pelo menos estavam, incorporados ao direito até então do segurado, por isso também pode ser motivo de alvará. Receber a restituição de imposto de renda do falecido também, a restituição do imposto pode ser feita mediante requerimento ao delegado da Receita Federal, da jurisdição do último endereço do falecido, desde que exista dependentes habilitados perante o INSS, conforme certidão de dependentes do INSS, até que seja fornecida pelo INSS. O requerimento deve ser formulado pelo cônjuge viúvo, né, viúvo, viúva, convivente também, ou herdeiro capaz, ou tutor ou curador, conforme o caso também. Eu posso tentar fazer dessa forma administrativa, se não conseguir, vou pedir através de FGTS também. Posso pedir para receber cotas de PIS, PASEP, né, do falecido,
transferência de veículos e venda de imóveis também posso fazer isso. E para antecipar valores de um processo também, tá bom? Então, isso é necessário. Lembrando que o alvará judicial, normalmente as tabelas da OB, assim como o inventário, normalmente é cobrado 20% sobre os valores levantados, tá? Cada tabela da OB tem diferenças, algumas falam um valor menor, a média é 20%. O alvará é cobrado, a precificação, 20% sobre o valor deixado sobre o monte imóvel, ok? Então, legal. Bacana, hein? Mais uma aula com muito carinho para você. Tem perguntas? Tem perguntas. E sempre quem? Monique Cruz. Fera, sempre estudando, aproveitando as oportunidades que a vida nos dá, né? Tem muita gente que, minha vida não dá certo, mas não aproveita as oportunidades. Hoje o professor estava indo para o escritório, vi uma placa, curso de inglês gratuito. Ou seja, se a gente procurar, a gente acha cursos gratuitos, cursos na internet. Muitas vezes a gente tem desculpa para viver mal, para reclamar. A felicidade plena, gente, é uma utopia, hein? Então não busque a felicidade plena porque você nunca vai encontrar, tá bom? Vamos lá, eu quero fazer um convite antes, vai aparecer para você. Faça a minha pós, gente. As matrículas da pós-graduação de Direito Civil e Processo Civil estão abertas, hein? Você que é corretor de imóveis, corretor, advogado, investidor, tem a minha pós de imobiliário fantástica. Pós focada na prática. Tem muito corretor de imóveis, corretor, advogado fazendo. Faça a minha pós de Direito Imobiliário e Transações Imobiliárias. Transações e Negócios Imobiliários, Negócios Contratuais. Pós Direito Imobiliário focada na prática online. Tem plantão de dúvida uma vez por mês. Entra no site www.portaleso.com.br. www.portalesu, E-S-U, Escola Superior Universitária.com.br. Entra lá, siga o professor nas redes sociais, no Instagram, professor.julio.sanches, siga no meu canal do YouTube, professor Júlio César Sanches, muitas aulas, cursos gratuitos, palestras, webinários. Meu e-mail é julio.professor.direito@gmail.com. WhatsApp profissional, 11 99 7685 3891. E o telefone fixo do escritório para você agendar mentorias, para o professor corrigir peça, teses, recursos, treino para você para uma audiência, treino você para uma sustentação oral. O telefone é o 2061-5649. 2061-5649. Eu atendo o Brasil todo, ou presencial ou online, tá bom? Legal, vamos voltar para a pergunta então. Bacana. A Monique Cruz pergunta: herdeiros que querem vender através de uma cessão de direitos hereditários. Nesse caso, o comprador terá que pagar o ITCMD? Olha só, Monique, nós temos os direitos hereditários e os direitos possessórios. Quando eu for fazer direitos hereditários, o que eu preciso fazer? A compra e venda de direitos hereditários para quem está comprando ou para quem está vendendo? É muito importante que tenha a anuência de todos os herdeiros. Quando eu compro direitos hereditários da forma equivocada, né, ou seja, por instrumento particular, ou não tem a anuência do herdeiro, gente, eu estou dando um tiro no pé. Sabe por quê? Porque eu não estou comprando nada, não é válido. Sempre que eu for comprar direitos hereditários, se eu sou o terceiro, eu posso fazer isso. Mas tem que ser por escritura pública. Tem que ser por escritura pública e também tem que ter assinatura de todos os herdeiros. Então, tem que ter. Se eu não tenho essa possibilidade de fazer escritura pública porque acho caro, o tabelião de notas, eu não tenho condições de pagar, ou um dos herdeiros sumiu, então é melhor comprar a posse, hein? Cessão de direitos possessórios e afins, conforme anunciado o 492. É importante, né? É importante falar sobre isso, porque comprar errado você não está comprando nada. Depois você vai fazer um uso capião, alguma coisa, você não tem um reconhecimento, né? Um reconhecimento que esse documento tenha valor, como justo título e boa-fé. Então cuidado, tá? Em relação à sua pergunta, muito inteligente como sempre, a cessão de direitos possessórios não paga ITCMD, não. A cessão de direitos hereditários, o ideal, né, o ITCMD, Imposto de Transmissão, Causa Mortes e Doação de Quaisquer Bens ou Direitos, é um imposto cobrado nesse tipo de situação. Então o ideal é recolher sim. Tanto é que o tabelião de notas só vai lavrar a escritura pública de cessão de direitos hereditários. Ele é um fiscal também dos tributos, ele vai exigir que você faça o recolhimento. O ITCMD deve ser pago pelo cessionário, né? Então, se a transação for onerosa, paga. Se não for onerosa, não paga. Então, vamos dizer que eu estou fazendo a cessão de direitos hereditários para você, minha irmã, os outros irmãos também, mas não onerosa. Não tem ITCMD. Essa é a regra do jogo. Se nós estamos falando de uma transação que é onerosa, um irmão está comprando ou um terceiro está comprando, nós temos que pagar sim, tá bom? Então, também um tema muito importante. Quando nós falamos de cessão de direitos hereditários, é o contrato para compra e venda de direitos hereditários, de herança, por parte dos herdeiros ou de um terceiro. É o direito que as pessoas que vão herdar
algum bem tem de recebê-lo, ou seja, é a transferência de bens ou direitos de um patrimônio após o falecimento de um ente querido, tá? Como que eu faço a cessão de herança hereditária? Então, se for fazer, escritura pública com a anuência de todos os herdeiros, se for onerosa, recolho sim, tá? Só pode se falar em herança após a morte do autor, né, da herança, dele ou dela. Eu não posso vender a herança de alguém se ele não morreu, hein? Cuidado, tem isso também, já vi aqui no escritório. Então, muita atenção em relação a isso. Para fazer a cessão de direitos hereditários, a cessão é feita em notas, tabelião de notas, em escritura pública. Deve ser verificado ainda em notas se algum dos herdeiros gostaria de ceder sua parte, parcial ou inteiramente, tá? Quais são os documentos necessários para fazer uma cessão de direitos hereditários? É importante que os herdeiros e cessionários levem RG, CPF ao tabelião, certidão de nascimento ou certidão de casamento, se casado, e é importante levar RG também CPF do cônjuge, tá? Pacto antinupcial, caso não tenha comunhão parcial de bens, alguns documentos que comprovando a profissão e também o comprovante de residência. Os documentos exigidos, gente, por todos os envolvidos, até mesmo falecidos, são os mesmos, ok? Há algum imposto, então, sobre direitos hereditários? O ITCMD, que é o Imposto sobre Transmissão Causa Morte e Doação de Qualquer Bens e Direitos, é imposto cobrado, sim, nesse tipo de negócio. Caso seja, né, uma relação de compra e venda, cessão onerosa, o ITCMD deve ser pago pelo cessionário, sim, quando a cessão do título é dada de forma gratuita, o ITCMD é pago pelo donatário, tá? Então, existe uma discussão se paga ou não paga. Tem juristas que defendem que não tem que pagar e tem juristas que defendem. Hoje, os cartórios entendem o quê? Que na cessão de direitos hereditários, ela é onerosa? Paga, não há dúvida. Ela é gratuita? Então, existe um entendimento doutrinário que não. Por parte dos cartórios, é cobrado e quem paga é o donatário, só para não gerar confusão, tá? Se alguém, né, que lhe substitua na cessão, o tributo é pago pelo fiduciário e, por fim, em caso de herança, o herdeiro é quem paga o imposto, tá? Esse imposto é pago em dois momentos, no recebimento da herança e também na cessão de direitos hereditários. E é possível pedir, né, a anulação do cedimento dos direitos hereditários quando mal feito. Quando mal feito, dá para pedir. Eu posso fazer isso. É possível pedir a anulação, de fato, há um período de 4 anos para que o credor solicite à justiça a anulação da cessão de direitos hereditários. Isso ocorre principalmente quando há fraude contra os credores envolvidos no processo. Então, tem 4 anos, esse é o prazo para pedir para poder fazer isso, tá bom? Então, importante aí. Legal, né? Agora sim você tá craque sobre o assunto, acho que ninguém te engana mais, dá para poder fazer uma consultoria muito bem feita aí. Um abraço, muito obrigado. Tem mais perguntas? Vamos ver. Tem mais perguntas, a Monique. Quais são as formas que o comprador teria para regularizar o imóvel comprado de herdeiro? Inventário. Quando nós falamos de inventário, eu compro cessão de direitos hereditários de um herdeiro, né? De todos os herdeiros. Eu faço inventário no lugar dele. É o ideal. Posso até trabalhar com uso capião, né? Se eu tenho a posse, mas se você vai trabalhar com uso capião, melhor pensar em cessão de direitos possessórios com cláusula soma de posse. Mesmo porque se o contrato não foi feito da forma correta, cessão de direitos hereditários, igual nós falamos, escritura pública, doença de todos os herdeiros, pode ser que o judiciário nem reconheça como justo título de boa-fé porque não cumpre o artigo 108, tá bom? Olha o Cleiton aqui. Na petição de inventário, coloca o valor da causa? Coloca o valor da causa de forma obrigatória, tá? Qual que é o valor da causa? Do bem deixado, se for o único bem. Ou do monte mor, de todos os bens deixados pelo falecido. Somo tudo e esse é o valor da causa. Artigo 319. Pedro Natal. Professor, é possível exigir o inventário após a morte dos pais, depois de 3 anos, da morte? Os irmãos ocupam os bens da minha mãe e não quer fazer inventário, deixando os demais irmãos de fora. É possível. O inventário eu tenho que fazer dentro do prazo de 60 dias para não pagar a multa do ITCMD. Mas eu posso fazer a vida inteira, inventário de um falecido a falecida. Só que eu vou pagar a multa. E a multa fica maior ainda, superior, a partir de 180 dias. Então, não é porque eu tenho que fazer inventário em 60 dias se não posso fazer mais. Eu posso fazer depois desse prazo, mas fica mais oneroso, mais caro, entendeu? E quem tem a posse, gente, precisa tomar cuidado, porque quem tem a posse exclusiva, um herdeiro tem a posse exclusiva, hoje tem um entendimento do Superior Tribunal de Justiça que pode fazer o capião, né? Por isso tem que fazer o inventário quanto antes, se você não quer perder os seus direitos de herança. Existe ação de arbitramento de aluguel, para cobrar aluguel do herdeiro que está no imóvel, existe ação de extinção de condomínio, quando um herdeiro quer vender, o outro não quer, então eu peço que seja feita a venda judicial, tá bom? Olha o Pedro Natal aqui. Pode voltar a pergunta do Pedro, pode voltar. Tem como entrar com uma ação para exigir o inventário? Não tem como entrar com uma ação, não precisa disso.
Ah, o herdeiro não quer fazer inventário, vou fazer uma ação de obrigação de fazer. Não. O herdeiro não quer fazer inventário? Faz você. Faz o interessado. Faz o herdeiro que quer fazer. Faz o viúva, a viúva. E aí pede para citar esse herdeiro que não quer fazer. Esse herdeiro, esse viúva, esse viúva, não precisa dar ação de obrigação de fazer. Faz inventário judicial litigioso. Tá bom? Legal. Vamos lá, mais uma. A Clarissa. É, professor, se alguém deve para o espólio, não pode terminar o inventário sem receber essa conta? Na verdade, eu preciso levantar. É, quando eu vou fazer o inventário, eu preciso fazer o levantamento do falecido ou falecida, quais dívidas ele deixou. Esses levantamentos são feitos através das certidões do distribuidor cível, da esfera estadual, da esfera federal. É, quando tem um credor, e esse credor fica sabendo do inventário porque é público, em regra, ele tem que se habilitar nesse processo. Ele pode se habilitar, ele pode contestar, né? Pode falar: opa, tem que me pagar aqui, tá bom? Legal. O imposto municipal não é pago no inventário? Não. É pago só imposto estadual, ITCMD. O municipal é na transação, né, de compra e venda, tá bom? Legal. Gente, que aula, hein? Fantástico. Quero agradecer a todos, quero convidar todo mundo. Você que tem interesse em fazer minha pós-graduação, vem fazer. É, entra no site www, tem muitos cursos gratuitos, gente. Tem vários cursos gratuitos na Escola Superior Universitária. Você que é corretor de imóveis, corretor, advogado, advogada, simpatizante, faz os cursos gratuitos, tem vários webinários, palestras gratuitas. Entra no site, gente. Após de Direito Civil e Processo Civil, você aprende a cobrar. Você aprende a cobrar honorários. Você aprende a advogar na pós de Direito Civil e Processo Civil. Tem a pós de Direito Imobiliário que é fantástica. Qualquer corretor, corretor, advogado, advogado que atua no ramo, fala que atua, tem que fazer. É online, gente. E o custo é R$ 958,80, gente. Não é o valor da parcela, é um valor que você ainda parcela. R$ 958,80 parcelado. Tanto curso besta na internet, gente. Tem juiz.